O problema todo está na rua Vicente Sabino, no bairro do Farol. Essa rua, quem sai da Fernandes Lima, pega aquele posto de combustível nas proximidades do EB, do Exército Brasileiro, e que vai sair na principal da Avenida Rotary. Aqui virou uma central de entulhos. O resto da construção veio para cá. A poda das árvores também veio para cá. Aí tem caixa de papelão, o resto do armário, a tampa do isopor, a cadeira quebrada ali na frente, bro. Enfim, o que você imaginar de metralha e entulho tem aqui. Tem inclusive a tampa do balde. O balde ficou lá, mas a tampa do balde veio parar aqui. E começa tudo isso em cima de uma calçada. Quer dizer, aqui o pedestre vai para aquele lugar, porque ele obrigatoriamente, depois que chega aqui, no final dessa calçada, ele tem que vir pela pista da rua Vicente Sabino, no bairro do Farol. Além de todo esse problema dessa central de entulhos clandestina, tem o terreno. O terreno está cercado. Fez bem o proprietário do terreno. O detalhe é que o mato já tomou conta faz tempo de todo esse terreno aqui, que está com uma placa de venda. Aí é um verdadeiro matagal. Lembrando aí Bezerra da Silva, né? O meu vizinho plantou uma semente no meu quintal, de repente brotou um tremendo matagal. Olha o ECAD, viu? Olha o ECAD. Bom, rua Vicente Sabino, Farol. Entulho do lado de fora, mato do lado de dentro do terreno que tem que limpar. Com a palavra, a empresa que limpa. Com a palavra, o órgão que notifica o proprietário do terreno. Com a palavra, o ceboso que colocou isso aqui. Tô falando. As imagens cebosas, nojentas e imundas são de Janilton Silva. O 66. O apoio técnico é de quem? Tem não aqui, bro. Aqui. É ele também. Produção, edição, o roteiro e direção da prima, aliás, as duas primas, Kiara Lima e Poli Lima. Na coprodução, Adelaide Nogueira. Na direção de roteiro, Liri Daneres. Na apresentação, Warner Filho. Co-apresentação, Ludmila Calheiros. Ziliane na edição. É gente demais, assim. É, tá bom, tá bom.